Precisa mais que ser um som, mais que silenciar. Muito bom dia, prezados companheiros. Muito bom dia, prezadas companheiras. Bom dia, Wagner Maidana, de Júlio Castilhos. Por favor, companheiros e companheiras, me digam a cidade da onde vocês acompanham a nossa transmissão. Como é que está chegando a qualidade do áudio? Como é que está chegando a qualidade do vídeo? Quem ainda não deu like, pode dar um like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Um prazer muito grande. Grande vereador Paulo Roberto Ritter, de Canoas. Meu irmão, meu amigo, meu vereador lá de Canoas. Seja muito bem-vindo. Olha só, gente. Esta semana é uma semana que promete alguns capítulos muito importantes, né? Está agendado para amanhã, no Supremo Tribunal Federal, o julgamento, né, o julgamento da legalidade do chamado inquérito das fake news. O Bolsonaro
os filhos do Bolsonaro, os aliados do Bolsonaro, os milicianos, de uma forma geral, têm insistido numa tese que esse inquérito do Supremo Tribunal Federal não é legal. Segundo eles, o Supremo Tribunal Federal não poderia ter aberto um inquérito de ofício para investigar crimes que estão sendo cometidos contra integrantes da corte ou contra o próprio STF. E a partir dessa alegação, né, eles começaram a questionar Nilson, grande Nilson, lá de Agudo, cidade do nosso vereador Alexandre. Né? Então amanhã, o Supremo Tribunal Federal vai analisar, vai julgar a legalidade do inquérito. Essa não é uma questão menor, gente. Esse inquérito do Alexandre de Moraes tem avançado muito, sobre o gabinete do ódio, sobre as redes de fake news, sobre quem são os empresários que financiam de forma ilegal esse esquema criminoso no país. E tem um detalhe. Quando Alexandre de Moraes pede a quebra do sigilo bancário dos investigados, né, ele pede, Cacau, a partir de julho de 2018. Julho de 2018. Né? Então, quando ele pede a quebra do sigilo bancário a partir de julho de 2018, Valdir, lá de Joinville, eles pedem a quebra do período da campanha eleitoral. Quando eles trazem para a hora do dia o período da campanha eleitoral, ele provoca um terremoto político nas hostes bolsonaristas. O primeiro a vir a público e peticionar no Supremo Tribunal Federal foi o Luciano Hang Davan. E por que o Luciano Hang Davan foi ao STF? Pedir que não seja feito compartilhamento das investigações do STF com as ações que tramitam no Tribunal Superior Eleitoral. Vejam que interessante isso, companheiros e companheiras. Vejam que interessante. O Tribunal Superior Eleitoral está fazendo uma investigação muito importante, ainda não conclusiva, sobre a campanha eleitoral, sobre as redes de fake news, sobre os impulsionamentos ilegais, né? Bom, não preciso eu aqui lembrar vocês de toda a sujeira que foi feita contra o Haddad nas redes de fake news. Então, tem uma investigação no TSE. Bom, o Supremo Tribunal Federal, numa outra investigação, conseguiu identificar empresários que pagam, que financiam redes de fake news. E essa investigação do Supremo Tribunal Federal, ela inicia em julho de 2018, portanto, ela pega o segundo semestre de 2018. Ela pega o período da campanha eleitoral. Ou seja, as duas, Vanderlei, as duas, né, investigações se comunicam. E, portanto, é natural que ocorra um compartilhamento de informações. Né? Se o Alexandre de Moraes, numa investigação sobre o gabinete ódio, rede de fake news, descobriu um esquema criminoso, e se esse período que ele investiga é o mesmo período da campanha eleitoral, e no TSE existe uma investigação sobre isso, é evidente que tem que haver o quê? O compartilhamento. O compartilhamento das informações. E essa decisão, ela tem muito a ver com o que vai acontecer amanhã, nesse julgamento do STF.
Então, nós temos que ter uma grande atenção em todo o país para acompanhar essa decisão, né? Para acompanhar essa decisão, porque ela significa, né, um avanço muito importante. Um avanço muito importante. E vocês podem ver que o STF, gente, o STF, ao que tudo indica, não está afim de frouxar para o Bolsonaro. Ontem à noite, o Alexandre de Moraes, ele tomou uma outra decisão importante. Ele deu 48 horas para o governo voltar a divulgar os dados completos sobre a epidemia do coronavírus no Brasil. 48 horas. O mesmo ministro Alexandre de Moraes foi sorteado e deu um prazo de 48 horas para o governo voltar a divulgar os dados, os números do coronavírus de maneira completa. E a imprensa de hoje, ela traz uma informação muito importante. Ela diz que o sumiço dos números, o sumiço dos dados sobre a epidemia do coronavírus foi uma exigência da cúpula militar do governo e da cúpula militar que assumiu o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde hoje está tomado pelos militares. São quase 20 militares que já foram nomeados para as principais funções de comando do Ministério da Saúde. E segundo a imprensa hoje nos traz a informação, foi uma imposição da cúpula militar do governo e do Ministério da Saúde que os números fossem alterados diante da sucessiva, né, divulgação de recordes diários do aumento de número de óbitos, de número de casos. Então, Paulinho, é um negócio escandaloso, né? Quer dizer, num mundo globalizado, numa pandemia que é mundial, um país do tamanho do Brasil, né, de uma hora para outra, resolver manipular, esconder, impedir que a população pudesse ter acesso a informações que são estratégicas e fundamentais, até mesmo para que o município decida, né? Para que os municípios possam tomar decisões, eles precisam ter informações. O que o governo Bolsonaro está sonegando, está manipulando. Né? Eu digo mais uma vez aqui para vocês, né? Na década de 70, lá dos anos 73, 74, eu me lembro que eu era criança, quando eu fui na Praça Saldanha Maria, em Santa Maria, tomar a vacina contra a meningite. Contra a meningite. Os mais antigos, as pessoas que têm na minha idade ou mais, devem lembrar quando teve uma grande campanha de vacinação da meningite no Brasil, lá em 73, 74, 75, não lembro exatamente qual o ano. Hoje a gente sabe que aquela epidemia de meningite, ela já estava espalhada pelo Brasil há muito tempo. Que a imprensa da época, ela era proibida a divulgar informações sobre, né, a meningite. Os militares esconderam do país a meningite. E só se tornou pública quando a meningite começou a chegar, né, nas famílias de classe média, das famílias mais abastadas, e aí o governo se obrigou, na época, a divulgar e fazer uma campanha, porque o governo escondeu. O governo militar, durante muito tempo, manipulou, né? Escondeu, manipulou as informações sobre a epidemia da meningite. Então, os militares, eles têm uma história, os governos militares, as ditaduras, elas têm uma história de manipulação de informações. Né? Isso é parte de uma concepção que orienta os regimes militares. Né? Então, não tem nenhuma surpresa. Esses militares foram, inclusive, para o Ministério da Saúde com o intuito, né, de manipular, de sonegarem, de mentirem para as pessoas.
Vejam bem, companheiros e companheiras. A ditadura até hoje nega os mortos e os desaparecidos. Né? Quantos jovens perderam a vida durante o período militar que as pessoas não sabem onde é que estão, né? Onde é que foram enterrados, qual foi o destino das pessoas. A ditadura, ela, de forma... com toda desfaçatez, com toda hipocrisia. Vocês vejam, por exemplo, quem já viu aquele filme da Zuzu Anjo? Da Zuzu Anjo, né? É um filme muito bonito. Ela perambulando, né, pelos quartéis, em busca das informações sobre os filhos. Ela sabia que o filho estava, né, sendo torturado numa determinada instituição militar. Olhem a situação do ex-deputado Rubens Paiva, pai do Marcelo Rubens Paiva, né, foi sequestrado dentro de casa no Leblon e nunca o corpo foi encontrado, nunca a ditadura assumiu o sequestro e o assassinato. Mentiam de forma descarada, descarada. Então, manipular, esconder corpos, esconder números, esconder mortos, esconder jovens, esconder as pessoas, é típico das ditaduras, não só no Brasil. Né? Não só no Brasil. Portanto, o livro do Frei Beto, Cruz Decapitado, está falando. Né? Então, muita gente perdeu a vida e agora eles querem, então, omitir do povo brasileiro, as informações adequadas sobre a doença, sobre a pandemia. Não vão conseguir. Já há uma reação da imprensa, há uma reação dos secretários de saúde dos estados, e agora o Supremo Tribunal Federal, né, e o próprio Congresso Nacional já anunciaram que o governo não vai. Gente, não vão manipular. Não vão, porque nós vamos atrás desses números. O Estadão disse hoje que esse general que assumiu a saúde, se ele tivesse um mínimo de dignidade moral, né, esse cara tinha que ter pedido as contas. Esse cara tinha, quer dizer, um general aceitar mentir para a população, manipular os números, esconder informações da população para garantir um carguinho, para garantir um cargo, é algo vergonhoso, gente. É algo vergonhoso. Né? Eu acho que é algo vergonhoso. Agora, a imprensa, o próprio Bolsonaro, ele divulga hoje um vídeo. O Bolsonaro estava saindo do Palácio da Alvorada e encontrou uma senhora. E essa senhora diz no vídeo que estava vindo do Paraná. E que ela recebeu um chamado e que ela tem a cura do coronavírus. Que a cura do coronavírus é o enxofre. E que, portanto, as pessoas têm que comer cabeça de alho, porque comendo cabeça de alho, o alho mata o vírus. Olha, gente, eu acho que qualquer pessoa pode, enfim, ter a teoria que quiser. Cada um pode dizer o que quiser, né? Essa senhora, por exemplo, ela relata que ela ouviu um chamado, né, que ela veio para Brasília, que ela tentou várias vezes falar com o presidente, né, Bolsonaro, para avisar ele que comer cabeça de alho, Júlio Lima, mata o vírus. Agora, qualquer um pode dizer o que quiser. Né? Agora, o presidente da República,
ele não só ouve essa senhora, ouviu essa senhora explicando que comer cabeça de alho mata o vírus, como ele marcou uma reunião no Ministério da Saúde, né? No Ministério da Saúde, ele marcou uma reunião para que ela seja ouvida pelos técnicos do Ministério da Saúde, né? O alho não mata o vírus, mas mantém as pessoas longe. Isso pode evitar o contágio. Pode ser isso, Cleusa Nascimento, né? Pode ser isso. A pessoa come a cabeça de alho, em função da cabeça de alho, a pessoa fica com um bafo de alho muito forte, um cheiro muito forte do alho. Por conta do cheiro do alho, as pessoas não chegam perto, e as pessoas não chegando perto, elas evitam o contágio. Pode ser que seja essa a teoria, né? Né? A Cláudia Raia diz que tomou um chá. Estão nos avisando aqui. Né? Olha, gente, eu até acho que... Ah, o enxofre. Né? Agora, sem nenhuma comprovação científica, né? A pessoa diz, olha, eu recebi um chamado, eu vi Jesus em cima de uma goiabeira, lá em cima da goiabeira o Jesus me disse que se eu comer uma cabeça de alho por dia, eu nem sabia que o alho é muito rico em enxofre, por conta disso, né? Então, agora, o problema não é a mulher falar, gente. A senhora me parece até uma pessoa humilde, uma pessoa... Né? O problema é o Bolsonaro marcar uma reunião do Ministério da Saúde. Determinar a um técnico da saúde que receba essa senhora para que ela possa relatar a mensagem que ela recebeu. Então, é uma coisa mesmo, como diz aqui, isso é brincadeira, gente, sabe? O presidente da República que brinca com a vida das pessoas, que brinca com a vida das pessoas, que despreza a ciência, que despreza o conhecimento, né? Gente, a partir de ontem de noite, nós estamos conseguindo agora uma coisa nova. Nós estamos ao vivo aqui no Facebook, nós estamos ao vivo no YouTube e nós estamos ao vivo no Twitter. No Twitter. @ deputado federal Maria das Graças Morales, Santa Vitória do Palmar. Não? Nós estamos ao vivo do Júlio Lima... chá de limão com alho, Carlos Gomes. Chá de limão com alho. Né? Bom dia, Kleber Oliveira, Três Cachoeiras. Nós estamos aqui, gente, ao vivo, no Twitter. Nós estamos ao vivo no Facebook, nós estamos ao vivo no YouTube. E você pode também ser membro do canal da Resistência. Membro do canal da Resistência. Se você ainda não deu like, você pode dar o like. Se você ainda não curtiu, você pode curtir. Né? Como diz aqui o Halley, o vivo da história é o Olavo de Carvalho. O esperto é o Olavo de Carvalho. Esse aí é o mais esperto de todos. Faz um vídeo ameaçando derrubar o governo Bolsonaro. Fala um monte de coisa sobre o velho da van. Dá a entender que tem muita informação sobre o Bolsonaro e sobre os empresários que investiram o Bolsonaro. Faz um vídeo que é uma baixaria, batendo no Bolsonaro, batendo no homem da van. E no outro dia, o homem da van liga para o Bolsonaro e combina que eles precisam arrumar um dinheiro para ajudar o Olavo de Carvalho a pagar as contas. 2 milhões e 800 mil. Porque o Olavo está devendo
que o Olavo de Carvalho está devendo, né, de umas ações judiciais que ele foi condenado. Então, sabido mesmo é o Olavo de Carvalho. Esse conhece o Bolsonaro, né? E sabe que o Bolsonaro é covarde. Todo covarde, gente, quando ele é ameaçado, quando ele está acuado, né, ele fica desesperado. E o Bolsonaro, como sabe, que o passado dele, né, o passado dele é uma quantidade enorme de baixarias, de relações com milicianos, de esquema de toda a ordem, né, com o crime organizado. O Olavo de Carvalho bateu os pés e o velho da van já ligou para o Bolsonaro: nós precisamos ajudar o Olavo. Nós precisamos mandar o dinheiro para o Olavo, para o Olavo continuar ajudando o Brasil. Né? Ajudando o Brasil. Precisamos arrumar um dinheiro para o Olavo. O Olavo precisa pagar umas contas na justiça. 2 milhões e 800. Odete Ribeiro, de Iraí, bom dia. Seja muito bem-vindo. Então, gente, dois milhões e 800 que eles vão arrumar para o Olavo de Carvalho, para dar um cala-boca, vou mandar um cala-boca para o Olavo de Carvalho. Né? Vou mandar um cala-boca para o Olavo de Carvalho. 2 milhões e 800 para mandar. Isso aí, Leninha, de forma desavergonhada, fez uma chantagem num vídeo ao Bolsonaro, velho da van. No outro dia, Roger, no outro dia, eles foram lá, né? Parte do dinheiro que eles têm que pagar é pro Caetano Veloso. Ele tem que pagar é pro Caetano Veloso. Coloque a hashtag fora Bolsonaro. Coloque a hashtag fora Bolsonaro, né? Para a gente poder saber qual é a cidade que vocês nos acompanham. Coloque aí a hashtag fora Bolsonaro. Coloque a hashtag MM. Eu gosto muito dessa hashtag MM. Metralhas milicianos. Metralhas milicianos. Ou milicianos mentirosos. O MM também serve para Marreco do Maringá. Marreco do Maringá. O MM serve para Mileide Michek. Mileide Michek. Para lembrar sempre do Queiroz. O MM serve para Moro Melindroso. Moro Melindroso. O MM é uma hashtag que a gente sempre usa aqui no nosso, nas nossas páginas. E é uma hashtag muito, muito ampla, né, gente? Muito ampla. Você pode também usar a sua criatividade. Vocês podem usar a criatividade de vocês e criar o MM. Então, por exemplo, Moro Melindroso. Os bolsonaros chamam o Moro agora de Moro Mentiroso. Né? De que lado que eu tô? Vladimir, grande Vladimir de Tunas. Nessa briga, gente, nessa briga do Bolsonaro com o Moro, essa briga da Joyce com a Carla Zambelli, essa briga entre eles, você sabe do lado de quem que eu tô? Eu tô do lado da briga. Na briga da Carla Zambelli com a Joyce, eu torço pra briga. Na briga do Moro com o Bolsonaro, eu torço para a briga. Eu estou do lado da briga. Né? Então, gente, eu acho que a gente tem que cada vez mais ampliar o nosso alcance, né? E fazer com que as pessoas possam receber uma informação sem precisar de manipulação. Né? De manipulação. A Globo fez um debate. A Globo fez um debate para discutir o fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro em defesa da democracia. O que que a esquerda pensa do fora Bolsonaro? Convidou três pessoas que não fizeram nada para o Bolsonaro ganhar a eleição. Né? A Globo faz um debate para discutir o fora Bolsonaro. E convida quem? Convida quem? Fernando Henrique Cardoso. Marina Silva
e Ciro Gomes. Convida três pessoas, que no segundo turno da eleição não fizeram nada, para impedir que o Haddad, né, para impedir que o Bolsonaro fosse eleito, que se omitiram. Ah, entre o Fernando Henrique Cardoso, que entre o Haddad e o Bolsonaro, ele anulou o voto. Entre o miliciano, bandido, corrupto, envolvido em todo tipo de crime, e o professor Haddad, o Fernando Henrique Cardoso não soube escolher qual era o melhor. Não soube escolher o que era melhor para o Brasil. Não soube escolher. O Ciro Gomes, bom, o Ciro Gomes... Onde é que ele estava no segundo turno da eleição? Onde é que ele estava? Então, não convidar o Haddad. Só faltou o Aécio. É isso aí, Francisco. Faltou o Aécio. O Aécio Neves, isso foi uma sacanagem que fizeram com o Aécio. O Aécio tinha que estar ali junto. Fernando Henrique, Ciro, Marina e Aécio. Porque se o critério... Qual é o critério? Qual foi o critério? A esquerda, o que a esquerda pensa? A esquerda. FHC, Marina e Ciro. Aí o Haddad não é convidado? Os caras estão de brincadeira, gente. Os caras estão de brincadeira. Faltou o Aécio. Né? Faltou o Aécio. Bem que o Lula fez. A Globo agora, jornal, porque ao vivo eles não botam o Lula na TV. Né? Aí convidaram o Lula para fazer uma entrevista no jornal Globo, e o Lula respondeu: não vou fazer, não quero, agradeço e não faço. Não vou dar entrevista para o jornal Globo. Enquanto vocês não mudarem uma linha editorial difamatória e mentirosa a meu respeito, eu não dou entrevista para vocês. Tá certo o Lula, gente. Tá certo o Lula. Hã? Tá certo o presidente Lula. Não tem que dar entrevista mesmo. Eu também não dou. Hã? Quer dizer, qual é o critério? Quer dizer, quer me entrevistar? E olha que eu sou, né, desse tamanho. Quer me entrevistar? Só se for ao vivo. Agora, gravar entrevista, para manipularem, para editarem, para publicarem o que quiserem, não faz, não. Lula está certo. O Lula está certo. Então, o presidente Lula, não, ele não precisa disso. Agora, o que, que nós precisamos? Nós precisamos cada vez mais fortalecer as nossas redes. Nós precisamos cada vez mais fortalecer as nossas redes. Quando eu digo para vocês aqui, quem não deu like tem que dar o like. Quem ainda não curtiu tem que curtir. Quem não compartilhou tem que compartilhar. Quem não é membro do canal da Resistência, seja membro do canal da Resistência. Quem ainda não deu superchat, dê o superchat. Por que que eu digo essas coisas? Né? Porque se nós não criarmos uma rede alternativa nossa, para que o nosso pessoal possa se comunicar sem precisar da Rede Globo, sem precisar da Rádio Gaúcha, sem precisar dessa mídia sabuja que apoiou o golpe contra a Dilma, que apoiou o Bolsonaro e agora está aí com cara de pastel. Ai, o Bolsonaro! Como é que o Bolsonaro, como é que o Brasil vota num sujeito escroto como esse? Como é que o povo brasileiro votou em alguém e eles não sabiam, gente? E qual foi o papel da mídia
Qual foi o papel da mídia no Brasil para que essa realidade que nós estamos vivendo fosse evitada? No Brasil? Vocês acham que esses jornalistas da Globo, essa gente, não sabia quem é o Bolsonaro, gente? Não sabiam quem é o Bolsonaro? Votaram no Bolsonaro sabendo quem era o Bolsonaro. Votaram no Bolsonaro sabendo quem era o Bolsonaro. Bom, gente, eu vou ficar por aqui, eu tenho muita coisa para fazer. Quem ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva. Eu agradeço muito a presença de vocês aqui. Nós agora também, né? Nós também aqui, ao vivo no... Nós aqui ao vivo, também ao vivo no Twitter. Rapaz, ao vivo no Facebook, ao vivo no YouTube, ao vivo no YouTube, no Twitter. E agora, logo, logo, nós vamos também ser membro, vamos estar ao vivo também no Instagram. Né? Vai estar ao vivo também no Instagram. E vamos fazer as lives com os membros do canal. Lives especiais com os membros do canal. Né? Quem apoia o presidente genocida é cúmplice? Eu entendo que sim, Sidney Bueno de Camargo. Eu acho que o cara, as pessoas menos informadas, elas até podem dizer, não, eu votei no Bolsonaro porque eu não sabia quem era o Bolsonaro. Mas agora já sabe. Agora já sabe. Então, apoiar um miliciano agora, continuar apoiando o governo Bolsonaro, depois de tudo que já sabe, do Queiroz, do esquema criminoso dos filhos, do capitão Adriano, das redes do fake news, gente, do gabinete do ódio, continuar apoiando o Bolsonaro, e não tem como tu dizer, ah, não, mas eu não sabia, eu fui manipulado pelo pastor, eu fui manipulado pelo Moro, eu fui manipulado pela Globo, eu achei que o dólar ia cair, eu achei que a gasolina ia ficar mais barata. Eu acreditava no Aécio. Eu acreditava no Eduardo Cunha. Você até poderia dizer isso lá. Né? Eu achava que o Aécio era o cara. Né? Mas agora, gente? Agora? Depois de tudo que aconteceu, qual é a desculpa, gente? Qual é a desculpa? Qual é a desculpa? Forte abraço, meu povo. Sempre é um prazer receber vocês aqui. Você está no canal da Resistência. Aqui é o local onde se encontram as pessoas que acreditam num país livre, um país justo, democrático e soberano. Este é o local do encontro daqueles que acreditam num país justo, livre, democrático e soberano. Seja membro do canal da Resistência. Aqui a gente se encontra. Forte abraço, até mais tarde.